Good morning, YouTube. Eugenio Yuri. Granite School. That's my purpose. Here I'm Lantana, Florida. Going to my job. This nice bike here. I don't dare. Going by bike, right? Everything nice. The tip that I learned, and those bosses, and when you pay more, okay, and then you rush as a fabricator, earning as a helper, and after 5 months. Aqui é menos do que um técnico de ar-condicionado.
do salário que essa profissão dá. E depois a gente luta por mais. É assim, né? Então estou indo lá. Em espanhol. Hermanos. Em Spanish. Por favor. Subscribe aí. Assim que se diz. Subscribe. Necesito 1000 subscribe para começar a ganhar uma platica, um bilhetico aqui nesta profissão. Sou fabricador de countertop, aventador de granito. Eu quero explorar quanto gana esta profissão aqui nos Estados Unidos. Quero explorar a maneira que eles trabalham e também ensinar a passar a informação. Porque é assim que se aprende mais. Quando se libera a informação, vem outras mais novas. Então, bendiga aí meu channel, meu canal. E vamos ver a lista. Aqui enquanto nos divertimos aqui nessa bicicleta. Graças. Thank you for everything. Okay? Take care. Bye.